Fala aí, galera, beleza? Cadu Game na área. Bom, galera, hoje vim trazer um teste pra vocês aí da beta, né, do Rainbow Six, rodando a GT 750, juntamente com o coração. Tá na descrição do vídeo aí pra quem tiver alguma dúvida, gente, e bora lá, gente. Tô num modo terrorismo aqui, onde você luta contra um monte de policial, você tem que matar um monte de policial aí. Eu vim trazer um teste pra vocês terem uma ideia aí, né. Então, bora, a gente tem que desarmar todas as bombas aí, né? Tô começando a pegar as manhas agora, tô gravando até meio de madrugada aí, pra lançar o vídeo logo de manhã pra vocês aí. A gente tá trazendo o teste aí. Ceguei todo mundo, velho. vambora aí, velho. Fica parado não, vai ficar parado. Ô, louco, velho. Calma aí, gente. Que violência que é essa? Eita porra, velho. Os caras tá tudo nervoso, hein? Olha isso. Puta, mas essa arma que eu tô é muito ruim, cara. Não é essa arma que eu tava. Ah, vai essa mesmo, é o que tá tendo. Vocês podem ver o FPS, gente. A gente manteve na casa aí de 60, 50 FPS. Ah, vou estar mostrando as configurações que eu não mostrei ainda, né? Ai, cara, não pode andar nesses bagulho aqui. Agora que eu lembro. Ah, pera aí, já eu mostro as configurações pra vocês, gente. Tomei na. Jogatina frenética aí. Morreu. A bomb has been located. Location planted diffuser. Ai, não era isso não, velho. Ai. Aqui a personagem não tem muito o que fala é olha, cara, quase morri, velho. Mais um pouquinho eu tinha morrido. Os caras aqui, ó. O escudo não recupera não, cara. Vai me ajudar, seus cornos. 45 seconds remaining. Não, a gente estampa curativo apertando o F. Os caras tem que vir e reviver, é isso mesmo. Mas eu não tava com essa arma, cara, tava com uma arma muito mais braba, gente. Morrendo. Ah, soltar, vai morrer mesmo. Não tem jeito não. 15 seconds left. Morreu! Ah,
another bomb and defuse it. Bomb location trigger and defuse the device. Fire! Agora esse maluco tá jogando, hein? Que se um bagulho com escudo aí, personagem não tem muito. Muita vida, né? Zero também que tá com 27, olha lá. Puta, matei um só, velho. Bom, galera, deixa eu mostrar configurações aqui pra vocês. Esqueci de mostrar, né? Só não tava esquecendo aí. Bom, galera, eu rodei nessa configuração que tá aqui, ó. Configuração avançada, deixei ver que tá aqui pra poder. O jogo exige aí bastante coisa, né? Falou que a configuração não era compatível. E acabou que rodando aí de boa, né? Deixa eu baixar só pra começar o som aqui, gente. Falou que a configuração, gente, não é compatível, né? E eu acabei deixando essa configuração, ficou muito boa a qualidade gráfica. Foi sempre na casa dos 50, 60, 70. Eu vi até dar 80 FPS no outro mapa que eu joguei aí, sem gravar, né? E ficou bem legal aí, gente. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Se curtiu, deixa aquele like, favoritar o vídeo aí. Se gostar do meu trabalho, se inscreva no canal, beleza? Agradeço aí, valeu, até mais. Até o próximo vídeo e... fui!